Você sabe o que tá acontecendo? Ah, não sei não, mano. Não sei, velho. Sei, pra mim eu tava jogando um jogo e agora já tô questionando a minha vida inteira. Por que vocês fazem isso? Se lhe dissessem a verdade sobre a sua existência, você a negaria na esperança de uma resposta melhor? Eu simplesmente traduzi. Então se alguém falasse a verdade sobre mim, eu negaria esperando que não fosse verdade isso que a pessoa acabou de falar? Não. Se eu soubesse que, por exemplo, tipo, Deus... Ah, eu não sei como ele faz isso. De onde ele tirou esse Lucas, mano? Eu nem sei se é o nome do meu usuário do computador. Eu não sei de onde ele tirou o Lucas, mano. Eu não sei de onde ele tirou o Lucas, velho. Quando eu pergunto... Certinho. Ai, você sabe o que tá acontecendo? Eu não sei, Mike. Pra ser sincero, eu não sei. Se você for... se alguém te disser a verdade sobre a sua existência, você iria negar pra esperar uma resposta melhor? Pô, dependendo da resposta, Nossa, né? que pergunta complexa. Parece que a gente tá fazendo um simulado do Enem. Eu diria que não. Sei lá. Que isso? Não, agora ficou estranho, moço. Não. Que é isso? Ele sabe seu nome, velho. Como assim? Como Não, assim? não quero jogar mais. Assim? Galera, esse jogo tá me assustando. Como que ele vai saber seu nome? Seu nome é mó estranho, velho. Como assim? Como assim? Eu juro por tudo que eu não botei meu nome antes de iniciar o jogo. Eu juro por... Ele pegou do computador, sei lá. É eu. Sou eu. Isso eu não tô sabendo, porque acabou de aparecer um espírito ali, velho. Então eu não sei, definitivamente eu não sei. Não. Se te fosse contado a verdade sobre a sua existência, você a negaria na esperança de ter uma resposta melhor? Não, eu não negaria, eu tentaria aceitar. No, Juliano. Não. Aí não, velho. Aí não. Aí virou palhaçada, velho. Como assim esse jogo sabe meu nome, velho? Como assim esse jogo sabe meu nome, meu Deus do céu? Eu tô ficando com medo de verdade. Sim, meu nome é Juliano, como que você sabe? Joguinho maldito. Sendo não, pra ser a mínima ideia. Se alguém te falar a verdade sobre a sua existência, você negaria na esperança de uma resposta melhor? Não, eu acho que não. PC? O que é PC? Sim. Ele tá me chamando de PC? Que isso? Quando eu te... Se fosse contada a verdade sobre sua existência, você iria negar por uma esperança de uma resposta melhor? Se alguém te falasse sobre sua existência, a verdade do que vai acontecer, ou a verdade sobre a existência, você iria negar isso esperando uma resposta melhor? Não ia negar. Pera. Eu nunca mudei o nome do meu PC porque só eu uso ele. Aí o nome do meu PC é usuário. É isso. Por que eu vou mudar o nome do meu PC? Usuário? Sim. Você sabe o que está acontecendo? Não. Se você dissesse a verdade sobre a sua existência, você negaria a esperança? Se você falasse a verdade da sua existência, você negaria? Como é? Você negaria a esperança como uma melhor resposta? Eu não entendi. Você negaria isso na esperança para uma resposta melhor? Se soubesse... Você negaria a esperança para uma resposta melhor? Acho que sim, sei lá. Icro? Sim. Se soubesse toda a verdade sobre sua existência, você pensaria melhor nas suas respostas? Sim. João? Galera. Tô ficando assustado. Tô ficando assustado de verdade. O que é isso, cara? O que é isso, cara? Sim. Bom, velho, eu acho que tem alguém na minha casa aqui, só isso. No. Meu Deus do céu, cara. Por que eu tô com esse papel na mão, velho? Tá, se você... Tá, você sabe toda a verdade sobre a sua existência. Você... Ou você espera... Tá, você sabe todo o significado sobre a sua existência ou você espera uma resposta melhor? Uma resposta melhor, talvez.
Mano. Como é que o jogo sabe meu nome, velho? De verdade. Ai, caraca, tô ficando bolado com esses joguetes, hein? Esses joguetes da Deep Web aí, ó, tá me assustando, hein? Caraca, parece que tem alguém em pé ali, não parece? Tem alguém no escuro lá. Meu Deus do céu, como é que o jogo sabe meu nome, cara? Yes. Uma sonorização 3D, tá ligado? Tipo, mesma hora que vem num ouvido, vem no outro. E tipo, nossa, parece realmente que esse som tá vindo daqui, entendeu? Você sabe o que é que tá acontecendo? Não, eu não sei. Tá. Galera, eu vou fechar. Tá, eu acho que eu não vou continuar não. Eu vou falar que eu sou o Gato TV. Cara, por que eles acessam nossos dados? É eu que tô... Não sei. Se você ler na minha vida que tirar do jogo. Se dissessem a verdade sobre a sua existência, você negaria na esperança de uma resposta melhor? Tá, se alguém chegasse pra mim e dissesse, olha só, você existe por isso, isso, isso. Eu ia aceitar ou negar pra ter uma resposta melhor? Eu sou uma pessoa muito de boa. Então, por mais ruim que tudo fosse, ou por mais que eu não gostasse da resposta, eu ia ter que aceitar porque eu sou uma pessoa ok, eu não sou doida. Então, não, eu não negaria, eu aceitaria. Vai tomar no cu, velho, vai tomar no cu, velho. Bicha, tu tá me zoando aqui, mano. Velho, como que jogo, mano? Ah, ele deve ter pego meu PC, mano. Acho que a foto, inclusive, ele deve ter tirado do PC. Só que ele deve ter pego alguma aleatória, porque eu salvo algumas pra fazer thumbnail, pra fazer algumas coisas. Ele deve ter pego uma aleatória e, por sorte, era uma em branca. Mas, mano, Hannah, olha, filho, tô pra te dizer que eu não sou Hannah, não. Não sou Hannah, não. Não sou eu, não. Mas vou dizer que sim. Sim, sou eu, velho.